Eu tenho uma grande expectativa de vitória. Queria dizer para vocês que quando eu saí ali do Palácio do Planalto, por causa daquele impeachment absolutamente ilegal e fraudulento, eu disse que nós voltaremos. Para mim, hoje é um dia que eu acho que chegou esse momento de nós voltarmos. Até porque nós temos que reconstruir o Brasil. Eu acho que o Brasil também é muito difícil um país se desenvolver, um país se tornar um país rico para seu povo, se esse povo não tiver unido em torno de um projeto. A senhora vai acompanhar a